Bom, pessoal, mais uma cópia base disponível aqui no canal, agora do goleiro Thiago Volpi, do São Paulo. Espero que vocês gostem. Aqueles que não são inscritos no canal, se inscreve no canal, ative o sininho de notificação para não perder nenhum vídeo, deixa seu like, compartilhe os vídeos que vai estar ajudando muito, o canal está crescendo, trazendo mais conteúdo de PES 2019 e muitas novidades do PES 2020, galera.